Qual dessas transformações aqui de anime foi a mais icônica? O primeiro lugar, o Super Saiyajin, isso daqui é indiscutível. Traz história. O Super Saiyajin traz história. Essa transformação aconteceu numa época onde a internet não existia, era tudo mato. E ela influenciou todas as outras que veio depois, isso é um fato. Dito isso, vamos ver aqui, vamos fazer um topzinho aqui das mais icônicas. Em nono lugar, eu fiquei em dúvida entre duas aqui, mas eu vou colocar a transformação do Asta. Asta é um personagem genérico, vai por mim, eu sou já tiozão, eu conheço, já acompanho anime desde, sei lá, mais de 20 anos. Carteirada? Tô dando carteirada aqui agora, meu Deus. Mas enfim, é isso. Em oitavo lugar, eu coloco a transformação do Yusuke Uramesh, que pelo amor de Deus também tem história. É quase da mesma época de Dragon Ball, Saga Namek ali, um pouco depois. Então carrega uma história. Muita gente se lembra dessa transformação. Quantas pessoas conheceriam Boruto se ele não derivasse de uma obra muito foda? Pois é, pouquíssimas. Por isso que eu vou colocar ele em sétimo lugar. Sexto lugar, eu fiquei em dúvida entre dois aqui novamente. Puta merda, é difícil, tá? Vou colocar o Titã de Ataque do Eren. Gon adulto. Hunter x Hunter já é uma obra muito consolidada e essa transformação do Gon em Gon adulto ficou sensacional. Em quarto lugar, eu coloco o Vasto Lorde do Ichigo. Em terceiro lugar, vem a polêmica. Eu vou colocar o Gear 5 do Luffy porque ela é muito recente. Eu quero ver isso animado para saber o quanto isso vai quebrar a internet. Mas por enquanto, ela está abaixo do modo sábio do Naruto. O modo sábio do Naruto tem um peso maior para a cultura pop. Barro taco.